O moço, o senhor achou ruim ele usar a fila preferencial, não achou? Sabe o que é, dona? É que estamos no horário de pico. Essa fila atrapalha muito. Nós temos que voltar para o trabalho e ele pode vir a qualquer hora. Essa fila preferencial não é uma boa ideia. Ah, mas não é bem assim. Boa parte dos aposentados e idosos ainda trabalham. Fora aqueles que cuidam dos netos ou fazem trabalhos considerados como não formais. E aí, eles aproveitam o horário de almoço, que é o único momento para resolverem suas coisas. E vou te falar, outra coisa que você tem que pensar é que, afinal de contas, todos nós envelhecemos. Um dia, você vai precisar dessa fila também. A senhora não está me entendendo. Eu não sou contra os direitos. Só acho que temos que pensar melhor sobre alguns deles. Ah, pode até ser. Mas o Estatuto do Idoso, criado pela Lei 10.741, lá em outubro de 2003, veio para resolver alguns problemas graves que aconteciam com os idosos. Ah, eu me lembro bem como eram as coisas. Olha, era comum as famílias abandonarem os idosos em lugares, instituições sem as mínimas condições para convivência. E aqueles que eles abandonavam direto na rua? Olha, tinha família que tomava o salário da aposentadoria do idoso. E com isso, eles impediam que essas pessoas tivessem convivência social. Aí o estatuto, ele vai garantir direitos básicos das pessoas idosas. Direito à vida, direito à saúde, direito à alimentação, à educação, à cultura, ao esporte, ao lazer, direito ao trabalho, por que não? Direito à cidadania, à liberdade, direito à dignidade, respeito e convivência familiar e comunitária. O estatuto também garante prioridade para os idosos em processos que estão aí na justiça. Para recebimento da restituição do imposto de renda para aqueles que têm. Eu entendo, mas isso é básico. Acho que todo mundo sabe disso. É preciso um estatuto para garantir tudo isso mesmo? Ah, meu filho, tem muita gente ruim nesse mundo. Você não acredita nas coisas que eu já vi. O estatuto, ele é fundamental, ele é importante para garantir todos esses direitos. E apresentar as penas legais para quem descumprir qualquer um desses direitos. Ah, agora eu entendi quase tudo. Só faltou um detalhe. Eu vejo que a senhora também já tem idade para pegar a fila preferencial. Por que que a senhora está aqui na fila comum? Ah, então. Eu ainda tô em forma. Eu sou maratonista, sabe? E eu não sinto a necessidade, por enquanto, de usar a fila preferencial, não. Mas olha, o dia que eu precisar, pode ter certeza que eu vou estar lá.